Teleaula Parnamirim. Estou de volta, gente! Sejam bem-vindos de novo a mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Nara, aqui nesta nossa telesala de aula com vocês, queridos alunos do nono ano. Sejam todos bem-vindos a mais uma teleaula Parnamirim. Hoje nós vamos falar sobre a pontuação e os termos da oração. Lembram que nas duas aulas anteriores nós falamos dos termos essenciais da oração? Lembram que nós falamos de sujeito, de predicado, que nós falamos de verbo transitivo e de complementos? Lembram disso? Muito bem, perfeito! Hoje nós vamos dar continuidade ainda a esse assunto, só que nós vamos falar agora da pontuação. Eu queria que se vocês pudessem, ó, dê uma carreirinha ali, vai ao quarto, pega o livro, que nós vamos utilizar alguns conceitos que estão no livro de vocês. E vai ser mais fácil vocês acompanharem esses conceitos se vocês também, além da nossa TV, estiverem vendo aí no livro, ok? Antes de a gente ir para a pontuação, ir para o livro, eu vou fazer uma correção do exercício que a gente passou na aula da semana passada. Certo, gente? Vamos lá comigo? Vocês lembram que eu deixei esse exercitando na aula passada para vocês? Lembram? Fizeram. Tenho certeza de que fizeram. Isso, porque não adianta a professora deixar e vocês não fazerem. Como eu sei que vocês são queridíssimos, eu sei que vocês fizeram. E eu venho aqui apenas para corrigir. Bora lá comigo? Faça a análise sintática. Eita, que palavra nova. É bonito para botar no nome de uma menina. Quem tiver filho, coloca o nome dela. Análise sintática. Uma menina. Ai, que menina linda. Entra a análise. Ai, perfeito. Se eu tiver uma neta, vou colocar o nome dela de análise sintática. Faça a análise sintática das orações abaixo, separando o que é sujeito daquilo que é predicado. Em seguida, eu pedi para vocês classificarem cada um desses predicados. Alguém pode se perguntar, será que sujeito não tem tipos? Tem tipos sim, e foi muito bem apresentado para vocês lá no oitavo ano. Aqui nós estamos explorando apenas o predicado. Bora lá, gente? Letra A, né? Os convidados acharam o evento divertido. O que é fazer análise sintática? É exatamente saber quem é sujeito, quem é predicado, tipo de sujeito, tipo de predicado, tipo de verbo, complemento. Isso é fazer análise sintática. Primeira coisa que eu quero que vocês observem, não existe nenhuma vírgula na alternativa A. Os convidados acharam o evento divertido. Lembram-se que eu disse que a primeira providência para fazer uma análise sintática é encontrar o verbo? Vocês fizeram isso? Muito bem, foram no caminho certo. Qual é o verbo do A? Isso, acharam, o verbo achar. Então, nós já identificamos o verbo. Nós sabemos que o verbo sempre vai estar no predicado. Resta saber quem é o sujeito. Para eu achar o sujeito, depois que eu encontrei o verbo, eu pergunto antes do verbo quem ou o quê. Quem achou? Os convidados. Perfeito. Então, a resposta para a minha pergunta, quem achou, foram os convidados. Então, os convidados é o meu sujeito. Desse sujeito, eu tenho como palavra mais importante, convidados. Então, eu tenho aí um sujeito simples. A gente não comentou, mas já foi assunto, sim, de oitavo ano. Então, sujeito simples, os convidados. O que é que esse predicado está dizendo dos convidados? Isso, que eles acharam o evento divertido. Então, acharam o evento divertido é predicado. Perfeito! Agora a professora quer saber que tipo de predicado é esse. Pessoal, em acharam o evento divertido, qual é a palavra mais importante? Isso, é o fato de os convidados terem achado o evento divertido. Então, o núcleo é o próprio verbo achar. Então, a gente já sabe que se o núcleo é o verbo achar, predicado verbal. Resta saber se esse verbo é transitivo ou intransitivo. Os dois únicos que podem aparecer no predicado verbal.
Como é que a gente faz? Deixa o sujeito, os convidados e apenas o verbo. Se fizer sentido, verbo intransitivo. Se não fizer sentido, verbo transitivo. Os convidados acharam. E aí, vocês entenderiam se eu tivesse deixado de colocar o restante da oração? Eu também não. Eu também não entenderia. Então, quer dizer que achar é um verbo transitivo. Ele precisa de complemento. Então, eu já sei que achar é verbo transitivo. Agora, eu preciso saber que tipo de transitividade é o verbo achar. Aí, o que é que eu faço? Coloco aquela frase. Quem acha, acha algo. Acha alguém. Entre o verbo achar e o algo, existe alguma palavra? Não. Então, os convidados acharam algo. Acharam o quê? O evento divertido. Então, o evento divertido completa o sentido desse verbo achar. Se o verbo achar se liga direto ao algo, ele é um verbo transitivo direto. Logo, o complemento, o evento divertido é um objeto e é um objeto direto. Tudo bem? Então, eu coloquei aqui para vocês, ó, sujeito, os convidados, sujeito simples, predicado, verbo nominal, não, predicado verbal. Não sei porque saiu nominal aí, predicado verbal. Ah, não, desculpa, pessoal, é predicado verbo nominal. Eles acharam o evento e o evento era divertido. Divertido é uma característica do evento, é um predicativo do evento. Então, eu tenho aqui o núcleo achar e o núcleo divertido, que está caracterizando o evento. Ai, me perdoe, gente, predicado de verdade, verbo nominal. Eu tenho um verbo transitivo direto, quem acha, acha algo. Tenho o objeto, o evento, e eu tenho um predicativo, uma característica desse objeto, evento, que é divertido. O evento era divertido, o evento foi divertido, tudo bem? Os anfitriões gostaram da festa. Qual é o verbo? Isso, gostar. Verbo gostar. Já achei o verbo, vou achar o sujeito, perguntando antes do verbo. Quem gostou? Os anfitriões, perfeito. Sujeito simples, os anfitriões. Predicado, o que é que eu estou dizendo dos anfitriões? Gostaram da festa. Tudo isso é predicado. O verbo do predicado é o núcleo. Eu estou destacando o fato de eles terem gostado. Então, o verbo gostar é o núcleo. Aí, vamos saber se esse verbo é intransitivo, não requer complemento, ou se ele precisa de complemento. Faz aquela afirmação. Quem gosta, gosta isso de algo ou de alguém. Os anfitriões gostaram de quê? Da festa. Perfeito. Da festa é de mais a. De a festa. Como a gente não fala assim, a gente junta. Depois a gente vai falar de uma contração da preposição da festa. Então, da festa é o objeto indireto desse verbo transitivo indireto, gostar. Então, aqui tem as respostas para vocês. E a solenidade foi maravilhosa. O que foi maravilhosa? Foi é o verbo, a solenidade, sujeito simples. O que é que eu quero destacar? O predicado foi maravilhosa. O que é que eu quero destacar desse predicado? O fato de ela ter sido maravilhosa. O verbo é o verbo ser, foi. Mas o que eu destaco é o maravilhosa. Então, maravilhosa é uma característica do sujeito à solenidade. Então, nós temos aí um predicado nominal, sujeito simples, verbo de ligação, verbo ser, foi, e o predicativo do sujeito à solenidade, maravilhosa. Por fim, pessoal, eu pedi apenas para vocês classificarem esses verbos em transitivos, intransitivos, transitivos diretos, transitivos indiretos ou transitivo direto e indireto. Aqui nós temos um verbo intransitivo. Fabiano sentou-se. Ele se sentou, eu já sei, ele sentou. Agora eu quis dizer onde ele se sentou. Intransitivo. Os braços penderam desanimados. Verbo intransitivo. Os braços penderam, caíram. Eu quis dizer como estavam, mas isso não importa. O verbo pender você já entende. Verbo intransitivo. Fabiano ouviu. Opa, quem ouve, ouve algo.
ouviu algo. Que algo é esse? Os sonhos da mulher. Verbo transitivo direto. Quem ouve, ouve algo. Verbo transitivo direto. O objeto direto, os sonhos da mulher. E por fim, Fabiano é mesmo um homem incrível. O que é que eu quero destacar de Fabiano? O fato dele ser um homem incrível. Então aqui eu tenho um verbo de ligação. Tudo bem? Agora, pessoal, é o que eu quero que vocês peguem o livro de vocês. Abram aí na página 47, que nós vamos falar sobre a pontuação e esses termos da oração, esses termos essenciais, sujeito e predicado, o complemento de um verbo transitivo, que é um termo integrante, ou seja, ele pode estar ou não na oração, vai depender do verbo, e a pontuação. Então eu vou ler aqui, vocês podem ler aí no livro de vocês, tá bom? Página 47. A pontuação. A pontuação indica na escrita as diversas possibilidades de entonação da fala. Opa! Além de contribuir com a expressão de pensamentos, sentidos, emoções, entre outros, tornando mais claro o entendimento de um texto. No emprego dos sinais de pontuação, a vírgula é um ponto que requer bastante atenção. Pessoal, é incrível como muita gente escreve sem colocar a vírgula, sem pontuar com a vírgula principalmente. E a vírgula, ela faz toda a diferença, para mais ou para menos. Infelizmente, e também felizmente, nós temos a ferramenta WhatsApp, que é uma ferramenta de comunicação instantânea, imediata, mas que está nos acostumando a deixarmos para lá a vírgula. E faz muita diferença a colocação ou a ausência da vírgula. Eu trouxe aqui para vocês alguns textos que eu encontrei em WhatsApp e eu trouxe aqui para vocês. E eu quero que a gente entenda o significado dessas afirmações. No um, alguém colocou assim: responde pelo amor de Deus, sem vírgula. Lembra da transitividade? Quem responde, responde algo. Verbo transitivo direto. Aqui, alguém responde o quê? Pelo amor de Deus. Então, pelo amor de Deus, porque está sem vírgula, é o objeto que está completando o sentido de responder. Aqui, responde pelo amor de Deus. Então, aqui já é uma súplica. Pelo amor de Deus, já não será a resposta, já será uma súplica para que essa pessoa dê uma resposta. Aqui, pessoal, se ama Jesus, responde. Se você é o sujeito, ama. Quem ama, ama alguém. Quem é esse alguém amado? Jesus, claro. O alguém amado é Jesus. Então, Jesus é o objeto direto do verbo amar. Mas alguém fez assim. Se ama, vírgula. Jesus responde. Nesta outra oração, se você sente amor, Jesus quem vai lhe dar uma resposta. Aqui, Jesus completa o sentido do verbo amar. Jesus é o objeto do amor. Aqui, Jesus é o sujeito que vai responder. Por causa de uma vírgula, que existia em um e não existia em outro. Amor, promete que nunca irá amar outra mulher? Aí o outro, amor promete que nunca irá amar outra mulher. Olha a diferença por causa de uma vírgula. Aqui, a mulher, certamente, está falando com o marido dela, a quem ela chama de amor, pedindo para que ele prometa nunca amar outra mulher. Já aqui, é uma outra pessoa que escutou o amor, deve ser o marido, prometendo à mulher que jamais amaria outra. Olha a mudança de significado por causa da vírgula. O homem diz à mulher que vai. Ou seja, o homem é o sujeito, ele foi o dizedor que disse à mulher que iria para determinado lugar. Mas aqui, ó, o homem diz à mulher que vai. Então, a mulher disse que esse homem iria para algum lugar. Olha que diferença, gente. Aqui foi o homem que disse para a mulher que iria. Aqui a mulher disse que aquele homem iria. Olha a responsabilidade enunciativa. Faz toda a diferença. Eu posso cobrar, não, você disse que ele iria. Ou então, não, você disse à sua mulher que iria.
por causa de uma vírgula, gente. Vou assistir você também? Quer dizer que eu vou assistir algo e esse algo é você também, e eu estou perguntando. Quando eu coloco a vírgula, olha a diferença. Vou assistir, eu estou afirmando. Você também? Eu estou perguntando se você também vai assistir ao que eu vou assistir. Então, pessoal, a vírgula, ela não existe apenas para enfeitar o texto e apenas para dar uma tonicidade, não. Uma entonação adequada. Ela serve, não pode separar o complemento do verbo transitivo. Ela não pode separar o sujeito do verbo que está concordando com esse sujeito. Então, mesmo no WhatsApp, está aqui, ó, é preciso que a gente tenha esta atenção, porque o seu leitor pode entender de maneira diferente o que você queria dizer. E isso é o que a gente chama de responsabilidade enunciativa. Vocês têm que ter cuidado com o que vão colocar. Logicamente, as pessoas têm que ter cuidado com o que vão escrever para vocês. Tudo bem? Voltando lá para o livro, falando ainda de pontuação, lá na página 47, diz assim: na língua portuguesa, as orações se estruturam em pares inseparáveis. São pares que não podem ser separados por uma vírgulazinha. Não podem. Quais são esses pares? O sujeito mais o predicado. Não pode. Quando disse amor promete à mulher que não vai amar outra, coisa desse tipo, quando eu não coloquei a vírgula, eu chamei o amor de sujeito. Só que na verdade ali já era um vocativo. Mas o sujeito, ele não pode ser separado. Então é tudo uma questão de colocação de vírgula que vai fazer a diferença. O sujeito, se ele for realmente o sujeito, ele não pode ser separado do predicado. Tampouco o verbo que é transitivo pode ser separado do seu complemento por vírgula. Não pode. Quem ama Jesus, Jesus é o complemento do verbo. Aí o que é que eu fiz? Coloquei uma vírgula. Aí eu fui, disse que Jesus não era o objeto do amor. Eu disse que Jesus era o respondedor. Olha a diferença. Então esses pares, sujeito e predicado, e o verbo transitivo mais o complemento dele, não pode ter vírgula entre eles, tá bom? A primeira regra que devemos considerar em relação ao uso da vírgula é essa. Não se separam esses dois pares ali que nós colocamos com vírgula. Veja o exemplo, que está no livro de vocês, eu não criei, tá? O poeta colocou a mão sobre o ombro do rapaz. Este professor é enorme, não tem vírgula. Sim, porque esses são os elementos inseparáveis. Quem colocou a mão? O poeta. O poeta é o sujeito simples. Qual é o predicado? Colocou a mão sobre o ombro do rapaz. O sujeito e o predicado não pode ser separado por vírgula. Qual é o núcleo desse predicado? É o verbo colocar. Aí, o homem colocou. Você me entende? Não. Por quê? Porque colocar é verbo transitivo. Ele precisa de alguma coisa que seja colocada. E o homem colocou o quê? Algo. Que algo foi esse? A mão. Então nós temos quem coloca, coloca algo, colocar algo, verbo transitivo, direto. A mão, objeto direto, que é o complemento desse verbo colocar, tá? Então não pode colocar e a mão ser separado por vírgula. Um adjunto adverbial de lugar no ombro do rapaz. Se eu tivesse colocado o adjunto adverbial antes, aí eu poderia no ombro do rapaz, vírgula. O homem colocou a mão. Aí poderia, mas aí é um outro assunto que a gente vai tratar depois. O que eu quero que vocês saibam é que sujeito mais predicado ou verbo transitivo mais o seu complemento não pode ter vírgula separando esses dois. Tudo bem? Porque vai mudar o significado. Outra coisa do livro de vocês. Somente se algum elemento da oração for intercalado nessa estrutura, a vírgula será usada. Tá no livro, tá? O carteiro, ó, durante algum tempo, contemplou pensativo o mar. Pessoal, no final, o que eu quero dizer para vocês é isso. A informação principal que eu quero dar para vocês é essa. O carteiro contemplou o mar. Pronto. Mas eu quis dar algumas informações adicionais. Quais eram? Primeiro, eu quis dizer o tempo em que esse homem perdurou, em que perdurou a contemplação desse homem. Ó.
durante algum tempo. Isso é uma informação adicional. Então, se eu coloco uma, eu chamo de encaixada, nós chamamos de encaixada, né? Entre o sujeito e o seu verbo, ele tem que estar entre vírgulas. Porque eu pude tirar, o que eu não posso é separar o carteiro contemplou. Professora, mas tem uma vírgula depois de carteiro e uma vírgula antes de contemplar. Porque, na verdade, essas duas vírgulas, elas estão isolando esse termo adjunto. E aqui diz, ó, se um termo, algum elemento for intercalado entre o sujeito e seu verbo, ele vai ter que vir entre vírgulas, tá bom? E outra que também está no livro de vocês, como era que esse homem estava quando ele estava contemplando o mar? Ele estava pensativo. Então, foi uma informação adicional que eu quis dar. E eu quis colocar entre o verbo contemplar, verbo transitivo, quem contempla, contempla algo. Perfeito. Verbo transitivo, direto. Contemplou algo. Que algo é esse? O mar. Então, entre contemplar e o mar, que é o complemento, o objeto direto, não pode ter vírgula. Como eu coloquei uma informação adicional, essa informação precisa estar entre vírgula. Uma para abrir a informação e outra para fechar. Tudo bem? Quando a vírgula é obrigatória, também no livro do nono ano está dizendo isso aqui. Quando é que ela é obrigatória? Tá aqui, ó. Quando a vírgula é obrigatória? Alguns casos de vírgulas obrigatórias em orações. Para separar o apóstolo. Apóstolo é um termo da oração, um termo acessório da oração, que ele vem para explicar, para especificar um outro termo que está na oração. Aqui, ó, o carteiro e o poeta. Aí eu quero dizer o que é isso. Aí eu coloquei um apóstolo explicativo. O livro mais conhecido do chileno, Antônio Skármeta. Então, isso é um apóstolo. Se eu vou usar um apóstolo explicativo, eu preciso colocar entre vírgulas. É obrigatório, tá bom? Isolar o vocativo. Vocês se lembram o que é vocativo? É outro termo acessório. Vocativo é esse. Eu digo, menino, vem cá. Menino é um vocativo. Se eu disser, ei, Fernando, Joana, estou falando com vocês. Então, Fernando, Joana, são vocativos. Vocativos são palavras que na oração indicam chamamento. Professora, posso ir ao banheiro? Ai, que saudade de ouvir isso. Professora, posso ir ao banheiro? Então, professora, nesse caso aí, é um vocativo. Se você estiver me chamando, obrigatoriamente tem que colocar a vírgula. Não, Dom Pablo. Olha aqui, esta pessoa está falando com Dom Pablo. Então, Dom Pablo é um vocativo. Precisa ser colocado uma vírgula antes de anunciar o vocativo. Estranho não é o poema. Outra situação em que é obrigatória. Isolar expressões que indicam circunstâncias variadas como tempo, lugar, modo, companhia, entre outros. Adjuntos, invertidos ou intercalados na oração. Lembram quando disse, o homem contemplou, agora eu vou voltar aqui só para eu olhar, o carteiro durante algum tempo, é um adjunto adverbial de tempo. Qual foi o tempo? E de modo, ó, ele estava pensativo. Então, quando você coloca alguma dessas expressões que indicam circunstâncias de tempo, de modo, de companhia, você vai colocar vírgula. Ó, aqui na ilha, adjunto adverbial de lugar. Aqui na ilha, vírgula. O mar e quanto mar. Tudo isto aqui está no livro de vocês. 4. Antes dos conectivos, mas, porém, contudo, todavia, entretanto, ele sempre vem após uma vírgula. Gostava de poema, mas estranhava metáforas. Nós temos aí, ó, um período composto, que a gente vai falar nas próximas aulas, um período composto por duas orações. Gostar é verbo, estranhar é verbo.
Então, nós temos aí um período composto por duas orações ligadas por uma conjunção. É obrigatório aí, antes do mas, o uso da vírgula. Isolar termos explicativos como, isto é, a saber, por exemplo, digo, que servem para retificar, ou seja, corrigir, continuar ou concluir o que se está dizendo. Neste lugar, por exemplo, o mar sai de si mesmo a cada momento. Aqui, ó, neste lugar, o mar sai de si mesmo a cada momento. Como eu quis fazer aqui uma expressão explicativa, eu coloquei o por exemplo entre vírgulas. Isso é obrigatório. E cinco, para separar termos coordenados. Uma lista, por exemplo. Olha só. E então, com sete línguas verdes, de sete tigres verdes, de sete cães verdes, de sete mares verdes, percorre-a, beija, umedece-a e golpeia o peito repetindo o seu nome. Olha as expressões repetidas que têm a mesma função sintática. Com sete línguas, de sete tigres, de sete cães, de sete mares. São expressões coordenadas repetidas, uma lista. Então você separa por vírgula. O que é que você faz? Você vai percorrê-la, você vai beijá-la, você vai umedecê-la. São três ações, três verbos que estão indicando o processo. Repetidos, listas. Então você tem que separar por vírgula. Tudo bem, pessoal? Aqui, o que é que eu estou trazendo para vocês de exercício? De coisa mais linda do mundo. Um texto totalmente sem pontuação. Essa professora é doida. Trouxe um texto, falou de pontuação e não pontuou. Olha só, que desafio. Então, esta é a atividade que eu vou deixar para vocês. Foquem bem na tela. Leiam bem esse texto, vejam que para ler sem pontuação eu leria. Aprender a escrever é em grande parte, se não principalmente, aprender a pensar, aprender a encontrar ideias e eu vou perdendo fôlego e eu não consigo. Então vocês vão ter que pontuar para que na próxima aula a gente possa ler esse texto pontuadamente, para que a gente possa ler pausadamente e poder entender com que finalidade esse texto aí foi proposto, tá bom? Só para dar uma ideia, ó, aprender a escrever é, em grande parte, se não principalmente, aprender a pensar, aprender a encontrar ideias e assim por diante. Tudo bem, gente? Leiam com calma, leiam com tranquilidade, coloquem as vírgulas onde vocês acham que elas devem estar, não tenham medo. E, lógico, aí dentro também vai caber alguns pontos finais que vocês vão colocar. Tá bom, gente? Mais uma vez, nossas referências, mais uma vez a minha despedida com muita saudade, desejando a todos uma saúde, uma semana de muita saúde, de muita paz, de muita proteção. Que vocês fiquem com Deus, que eu fique com Deus também e que com a graça dele a gente possa se encontrar na semana que vem. Ok, gente? Beijos para vocês. Tchau, tchau. Até a próxima aula para dar continuidade. Tchau, gente!